Seja bem-vindo, seja bem-vinda a este culto celebrado a partir do Sino do Rio Paraná, aqui da comunidade de Nova Santa Rosa. Quero acolhê-los, quero acolhê-las nesta manhã, 15º domingo após Pentecoste, com a palavra bíblica, um hino de louvor ao nosso Deus do Salmo 113, que diz: Aleluia! Aleluia, servos de Deus, o Senhor, louvem o seu nome. Que o nome do Senhor seja louvado agora e para sempre, desde o nascer até o pôr do sol, que o nome do Senhor seja louvado. Que nós, você e eu, possamos louvar o nome do Senhor desde o nascer até o pôr do sol, por meio do canto, por meio de palavras, por meio de ações concretas de amor, de justiça e de honestidade. Que Deus nos conceda nesse dia o seu Santo Espírito e nos capacite para viver o amor de fato e de verdade. Paz seja contigo que se conecta conosco nesta comunhão de fé, de amor e de esperança. Amém. Nós celebramos este culto ao nosso Deus que é onipresente, em seu nome e na sua presença. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Te convido a juntar as mãos e a ter comigo um momento de oração. Oremos. Deus, Deus de bondade, Deus de plenitude, Tu que acolheste com amor e esperança o teu povo desde o Egito até a nossa geração, vem visitar-nos com a tua graça neste dia. Abraça-nos, ó Deus, com ternura e dá que, ao nos sentirmos amados e amadas por ti, salvos pela tua graça, nos tornemos igreja agradecida e acolhedora. Capacita-nos pelo Teu Santo Espírito para que possamos continuar a crescer no amor, não de palavras, mas no amor que se mostra na prática da obediência e da fidelidade à Tua Palavra.
Em meio a este mundo corrompido pelo pecado e marcado por relações egoístas e desonestas, capacita-nos a assumir o compromisso da vivência do amor de fato e de verdade. Que a fé e a gratidão a Ti nos animem a sermos um sinal do Teu reino para dentro deste mundo, com práticas justas e honestas que promovem vida digna e abundante para todas as pessoas. Isto nós Te pedimos em nome do Teu Filho Jesus Cristo, o nosso único Senhor e Salvador, que contigo e com o Espírito Santo vive e reina hoje e sempre. Amém. Amado irmão, amada irmã, palavra bíblica de Hebreus, no capítulo 4, versículo 12, diz: a palavra de Deus é viva e poderosa, e corta mais do que qualquer espada afiada dos dois lados. Ela vai até o lugar mais fundo da alma e do espírito, vai até o íntimo das pessoas e julga os desejos e pensamentos do coração delas. Ouçamos com humildade e devoção esta palavra que é viva e é poderosa. Palavra de hoje registrada no Evangelho de Lucas, o capítulo 16, o versículo 8b até o versículo 13. Jesus disse: as pessoas deste mundo são muito mais espertas nos seus negócios do que as pessoas que pertencem à luz. Por isso eu digo a vocês: usem as riquezas deste mundo para conseguir amigos, a fim de que, quando as riquezas faltarem, eles recebam vocês no lar eterno. Quem é fiel nas coisas pequenas também será nas grandes, e quem é desonesto nas coisas pequenas também será nas grandes. Pois, se vocês não forem honestos com as riquezas deste mundo, quem vai por vocês para tomar conta das riquezas verdadeiras? E se não forem honestos com o que é dos outros, quem lhes dará o que é de vocês? Um escravo não pode servir a dois donos ao mesmo tempo, pois vai rejeitar um e preferir o outro, ou será fiel a um e desprezará o outro. Vocês não podem servir a Deus e também servir ao dinheiro. Até aqui, palavra da salvação. Felizes são os que ouvem a palavra, mais felizes são os que a praticam. Convido então para a leitura do texto de Amós, capítulo 8, versículos 4 a 7, onde lemos assim: escutem vocês que maltratam os necessitados e exploram os humildes aqui neste país. Vocês dizem: quem dera que a festa da lua nova já tivesse terminado para que pudéssemos voltar a vender os cereais. Como seria bom se o sábado já tivesse passado? Aí começaríamos a vender trigo de novo, cobrando preços bem altos, usando pesos e medidas falsos, e vendendo trigo que não presta. Os pobres não terão dinheiro para pagar as suas dívidas, nem mesmo os que tomaram dinheiro emprestado para comprar um par de sandálias. Assim eles se venderão a nós e serão nossos escravos. Portanto, o Senhor, o Deus a quem o povo de Israel louva, ele faz este juramento: nunca esquecerei aquilo que meu povo tem feito. Até aqui, da palavra do nosso Deus.
Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo seja com todos e com todas. Amém. Prezados irmãos e irmãs em Cristo, é muito interessante observar como a palavra de Deus sempre se torna atual para dentro da realidade que vivemos. A leitura dos textos bíblicos neste culto, eles nos ajudam a perceber isso com clareza. O texto base indicado para a prédica de hoje, Amós capítulo 8, versículos 4 a 7, nos remetem para os anos 790 a 740 a.C., período aproximado de atuação do profeta Amós. Ele era de um povoado ao sul de Jerusalém, mas atuou mais ao reino do norte, entre pessoas simples, humildes, denunciava a adoração a ídolos e as injustiças sociais. Alertou sobre a ganância, o enriquecimento ilícito por meio de fraudes na comercialização de produtos que resultava na compra de escravos e na exploração dos mais pobres. Em nosso texto, nós percebemos que havia, inclusive, o desejo expressivo para que terminasse logo a festa da lua nova e o dia de sábado para retomar a comercialização. Na lua nova e no sábado, não se podia negociar por causa da lei estabelecida. Eram dias sagrados de descanso e santificação. Nesse sentido, o texto mostra um desprezo ao culto, à fé de Israel. No fundo, Deus estava atrapalhando os negócios. No texto de Amós, nós percebemos que a paciência de Deus se esgotou. Deus diz por meio do profeta: ouve isto, ou escutem vocês, dependendo da versão da Bíblia. Ele dá um basta, anuncia mudanças, anuncia o fim da fraude, da injustiça, da opressão. Deus, ele faz o juramento de não esquecer o que seu povo fez ou faz. Não me esquecerei, ou nunca esquecerei, diz a palavra. É juramento divino. É juízo. Significa que Deus pede conta das suas ações, julga-as e faz justiça. Se observamos a história, o juramento se cumpriu. Deus permitiu a invasão dos assírios no ano de 722 a.C., destruindo o reino do norte, incluindo a sua capital, Samaria. O povo foi disperso. As riquezas foram levadas por estrangeiros. Muitos então se lembraram o que Deus havia anunciado. A leitura do Evangelho de Lucas, capítulo 16, versículos 8 a 13, também nos ajudam a refletir. Está no contexto da parábola que Jesus conta sobre um administrador desonesto que é chamado pelo seu Senhor a prestar contas. E Jesus alerta seus discípulos sobre a esperteza humana nos negócios, o perigo das riquezas, e diz: não é possível servir a Deus e às riquezas. Chama a atenção para a fidelidade e a valorização das pequenas coisas e para a importância da honestidade. Se nós olhamos para o mundo, a realidade que nos cerca, nós vamos perceber que em nosso tempo tudo é muito parecido com o tempo do profeta Amós e o tempo da presença física de Jesus. Os valores éticos e morais, eles continuam perdendo seu espaço. A fé em Jesus Cristo e o temor a Deus sofrem um esfriamento. A igreja, a comunidade, vão perdendo a sua relevância. O culto vai perdendo a sua importância. Novos valores sufocam aqueles que já foram considerados essenciais. O dinheiro, o lucro, continua recebendo um destaque. A ganância, o desejo por lucro e poder, tem se mostrado com extrema facilidade e determinado muitas decisões em nosso tempo. Diante dessa constatação, cabe perguntar: será mesmo possível viver neste mundo com justiça, liberdade, com dignidade, dentro dos propósitos de Deus? Eu creio que a resposta para essa pergunta, ela começa a surgir a partir da reflexão sobre o lugar que Deus ainda tem na sociedade e, de forma mais direta, em nossa vida. Quanto ainda se pergunta pela vontade de Deus em meio às decisões?
O que alegra e promove esperanças é a constatação de que ainda existem muitas pessoas neste mundo comprometidas com Deus, com a sua palavra, e procuram contribuir para que os sinais do reino de Deus se manifestem cada vez mais. Deus, ele pode mudar o mundo com a sua iniciativa por meio dessas pessoas comprometidas e por meio de outras que ele chama e transforma. Depois do tempo dos profetas, Deus enviou o seu próprio filho, Jesus Cristo, para denunciar e instruir o seu povo para uma vida de amor, de justiça e de paz, promovendo salvação. Para que as mudanças continuem se manifestando em nosso tempo, Deus chama, instrui e envia você e eu. As mudanças se manifestam quando permanecemos em oração e numa relação de proximidade com o Filho de Deus. Seguir a sua luz e orientação. Quando fazemos o que é certo. Quando assumimos o compromisso de se envolver e participar na comunidade, contribuir com os dons, celebrar o culto, valorizar a comunhão com Deus e com as pessoas em meio às oportunidades que temos. A vivência prática da fé certamente vai ajudar para que se manifeste a esperança por dias melhores. A esperança permite projetar um futuro justo, com práticas honestas, com vida digna para todas as pessoas. Deus não se esquecerá de todas as ações de seu povo. Isso nos incentiva a ficar alerta e fazer o que é correto. Mas saber que Deus não se esquece das ações do seu povo também nos tranquiliza. Deus está entre nós. Ele fala e age na força do Espírito Santo. Nos incentiva a produzir frutos do Espírito, ou seja, a praticar o amor, a alegria, a paz, a paciência, a delicadeza, a bondade, a fidelidade, a humildade e o domínio próprio. Palavras que nós encontramos em Gálatas capítulo 5, versículos 22 e 23. Esses são os frutos que Deus deseja colher e que vão fazer diferença no mundo. Estimados irmãos e irmãs, que a graça do Senhor, que é maior do que o nosso entendimento, nos ajude a viver dentro dos propósitos de Deus e considerar a sua vontade em todas as nossas decisões. Amém. Deste final de semana é destinada pelo próprio sínodo, que você possa ofertar com generosidade e alegria, e que a oferta das comunidades seja uma bênção na vida de muitas pessoas. Vai e vem, vem você ajudar também. Vai e vem. Irmão e irmã em Cristo, Jesus diz:
Eu sou o pão vivo que desce do céu. Se alguém comer deste pão, viverá eternamente. Jesus é o pão do céu. Pão sacia e fortalece o corpo. Jesus fortalece dando orientação e sentido diante dos desafios. O mundo precisa se fortalecer deste pão, da força que ele concede. O mundo precisa deste pão. A campanha Vai e Vem de 2022 nos dá a oportunidade de levar pão às pessoas. Através da sua oferta, você contribui para que a mensagem de Jesus, o pão da vida, seja levado às pessoas. Através da sua oferta, você contribui para promover ações que ajudam as pessoas em suas necessidades. Cada oferta é importante para que a missão da ISLB seja sustentada. A Vai e Vem é uma porta aberta. Portas abertas são convite para entrar e saciar a fome de comunhão com Deus e com as pessoas. A sua oferta de gratidão para a Vai e Vem 2022 abre portas para que as pessoas venham conhecer Jesus, o pão da vida. O mundo precisa de pão. Oferte para a campanha Vai e Vem. Participe em sua comunidade e veja formas de se engajar e ajudar nesta campanha. Que a bênção de Deus seja com você. Eis a palavra do Salmo 113 que nos chama à oração. Quem é semelhante ao Senhor nosso Deus, cujo trono está nas alturas e que se inclina para ver o que se passa sobre a terra? O Senhor levanta as pessoas pobres do pó e tira as pessoas necessitadas do monte de lixo, para as fazerem sentar ao lado dos príncipes e governantes do povo. Oremos. Nosso Deus e Senhor, Criador, sustentador e fim de todas as coisas, Tua vontade é a justiça, reconciliação e vida digna para todas as pessoas e criaturas deste mundo. Rogamos pela Igreja, para que seja firme no testemunho de anunciar e praticar a Tua vontade dentro da comunidade cristã e na sociedade da qual fazemos parte. Rogamos pela criação, muitas vezes explorada e destruída pelas mãos humanas. Ajude-nos a encontrar o equilíbrio necessário para usufruir dos dons da natureza sem devastá-la. Rogamos pelo Brasil, marcado por desigualdades, injustiças e corrupção. Rogamos pelos candidatos e candidatas a cargos públicos em nosso país, para que haja transparência na propaganda eleitoral e honestidade no compromisso que prometem assumir. Rogamos pelas muitas pessoas que sofrem em nossa sociedade, vítimas da ganância e do lucro. Rogamos pelas comunidades da ISLB, que receberam este rico tesouro, o Evangelho de Jesus. Ajuda as comunidades a ter discernimento, sabedoria e compromisso para abraçar a missão de amar a Deus e amar as pessoas. Rogamos pelas pessoas que estão sofrendo por causa de problemas de saúde, pelas pessoas vítimas da violência, esta violência que tem muitas faces e formas. Rogamos pelas pessoas presas em prisões de avareza e egoísmo e tantas outras mazelas que dividem a comunhão. Rogamos teu amparo e sustento às pessoas em luto.
Preserva nossa fé, a fim de sermos chamados para receber a riqueza da herança prometida em Cristo Jesus. Ele que venceu a morte e ora conosco. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Recebam a bênção de Deus. Que o poder de Deus Pai te fortaleça. Que o amor em Cristo te desperte para servir o próximo. E que o Espírito Santo te guie hoje e sempre. Assim te abençoe Deus Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.